Finalmente aí, galera do YouTube, que se fala de um Victor de Super Mario 64, jogo exclusivo para Nintendo 64. Bom, ainda não vi essas direito. Vamos ver. Vamos pra... Não, Dari que tá. Não, depois a gente vai no Dari. Primeiro vamos na... Shaman Land. Depois a gente volta pro Dai Dock. Acho que vai ser num outro vídeo, porque demora muito essa chuva. E eu vou ter que pesquisar na internet como é que vai debaixo da água dessa fase aqui chata. Muito egoísmo de eu não entrar lá. Ponto final. Não sou mais amigo dele. Vamos ver essa porta. Tá isso atrapalhando! Tá luz que tá atrapalhando aí. Vamos pra cima, mãe. Toma um Big Head. Não, vou ir pra Fruta Frase. Quer que fale Fruta Frase? Fruta Frase. Pra fazer igual a Coco Monkey e fica. É. Meio chapado. Ah, essa fase vai ser um choque. Essa fase vai ser um choque. Amigo Abu. Oi? Não! É pra subir, mano! Eu vou gritar! Porque esse Mario não me dá nenhuma chance! Ah, mas é claro! Ai, já sei como é que eu tenho que... Olha que isso! Você que fica aí, ó! Vai, baby! Tira a zaga. Esse aqui. Pra esse aqui. Não, esse aqui é de... Eu tinha pego na parte anterior. Nossa, como é que tu faz de mal? Calado. Esse vídeo não é mau. Portanto, ele fica travando. Por causa dessa neve. Tomara que essa neve não me faça espirrar. Essa neve horrível. Uma neve horrível. Caixa tua. Calado. Ui. Ai, já estou. Meu Deus, velho. Já voltamos. Voltamos, alguém tava me chamando, né? Que droga, 4. Eu tenho que pegar muitas estrelas. Ai, caraca, faltam 2. Faltam 2. As moedas vermelhas não mais tem. Moedas. Ai, vou bater. Não. Não tem nenhuma moeda. Cadê outra moeda? Ah, tá ali. Desculpa,
mais as moedas não mentem. Só as sete moedas. Moedas do melão. Não. Está onde? Me perdi. Vamos andar, Beyblade. Vamos andar, Beyblade. Vamos andar, Beyblade. É. O quê? Não, é um bug, sério. Um bug. Eu passei da estrela. Bug maluco. Ai. Olha, buguei de novo. Agora que eu não buguei. Bug louco. Louco do sistema. Agora eu vou completar mais uma fase fácil. Fácil. Que é do iglu. Peraí, deixa eu ajeitar a câmera. Vamos ir para a fase do iglu nessa Sombowland. Depois a gente volta para dar e dar negócio para pegar as mães vermelhas no outro vídeo. Porque eu acho que esse aqui não dá tempo, hein? Falta mais uma estrela pra completar no Sombowland, que eu tenho que subir no topo, hein? Mas é muito chato aquele vento, hein? Fica tenso. Não! Ah, pena que isso aqui não é água congelada, hein? Vamos, Mario. Tem que pegar um casco verde aqui, hein? Senão o negócio não rola, hein? E também tem um teleporte que eu não sei onde que é, mas eu não vou mostrar porque eu já sei onde que tá, mas não vou mostrar. Aí diga no comentário. Ei, eu quero usar muito esse teleporte é muito especial, mostra. Fica pedindo, hein? Tá, não comento. Não! E apertar esse bloco. Tem que barrar aqui, hein? Assim. E depois de eu zerar esse jogo aqui, eu queria fazer muito My Luigi Super Saiyan Saga, hein? Para Nintendo. Não, Nintendo nada, pô! É. Game Boy Advance. Que é muito top, hein? Ó, esse grupo que eu falei, viu, precisava de casco verde, aí reclamam, que não precisa porque é muito ninja. Tá, tudo bem, só que eu não sou ninja sim, ó. Parece que essa é a última fase desse jogo. Eu tô suportando que eu preciso pegar, van, Vanish Cap. Ah, tá beleza. Ah, é aquele bombiombi que eu preciso liberar o canhão. Que é esse bombiombi. Ah, que droga. Preciso pegar a Vanish Cap, pô. Cadê essa Vanish Cap? Ah, já sei, mas eu sou um super maleta. Maletão que eu sou. Tem que fazer isso, ó. Nossa, essa câmera de longe fica muito... Ah, é ali que fica a Vanish Cap, hein? Eu quero. Cadê? Vanish Cap? Sumiu ela? Ah, não tá aqui, ó. E como é que eu vou agora? Ferrou. Ferrou nada. Pega essa Vanish Cap. Eu preciso falar com meu caro Bombiombi, hein? Ele libera o canhão. Ah, é aquele do canhão que falei? Pronto, o cano tá liberado. Que cano, cara? Que cano, cara? Vou pegar a Vanish Cap novamente.
Vai. Boa! Nossa, bugados preto aqui. Nossa! Dá até uma vontade de bugar. Ai, que bicho! Bicho nada. Desculpa. Posso querer. Tô aonde, velho? Onde é que fica a estrela? Aquecimento global. Ah, acabou. Tirar aqui. Já sei qual é o esquema. É que vai ser complicado porque me atrapalha essa câmera chata. Será que eu vou pegar 4 estrelas? Não. Será que eu vou pegar 3? Continua no próximo episódio. Continua no próximo episódio.